Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação Berenice Lima. Outro nosso estudo. É, do livro Memórias que nós não entramos ainda no livro propriamente dito, né? Nós estamos estudando esse livro A Luz do Consolador, que foi a dona Ivone que escreveu, porque ela narra aqui várias situações que aconteceram com ela, a percepção dela com relação ao livro Memórias de um Suicida, as experiências dela como médium, as experiências dela na visão, à luz da doutrina espírita né então esse esse livro a luz do consolador nós primeiros estamos estreitando esses laços de afeto com a dona ivone né então é, nós estamos quase no finalzinho desse livro o capítulo se chama convite ao estudo e nessa última parte ela vem falando um trecho que está em ezequiel capítulo 18 versículo 23 que diz assim Acaso tenho eu prazer na morte do pecador? Diz o Senhor Deus: Não desejo eu antes que ele se converta dos seus caminhos e viva? Esse capítulo que nós estamos estudando, que se chama Convite ao Estudo, que é justamente para gente é, nós nos apropriarmos desses conhecimentos, porque fica melhor para fazermos as nossas reflexões. É, fazemos uma, uma visão de futuro, né, de progresso, de evolução, para assim a gente fazer as melhores escolhas. Então, a, dentro dessa situação aqui, a Ivone veio justamente falando. Há devedores dessa espécie que necessitam de séculos, talvez milênios, para se erguerem das suas infâmias de anteriores existências. Então, a caminhada do progresso, ela é lenta quando o espírito determina ser lento também nas suas reflexões, nas suas decisões, nas suas ações. Senão, a velocidade vai depender de acordo do que a gente deseja. No, no Evangelho tem um trecho de São Luís e uma nota de Kardec muito interessante sobre isso. Que o Kardec até faz uma comparação. Olha, é como um aluno que ele antecipa a matéria para acabar mais rápido o curso. Né? Então o espírito que é, avança nos estudos da vida, né? Aí não é o estudo intelectual, no estudo da vida, nas boas decisões da vida, óbvio que ele avança mais rápido, ele dá passos mais largos, né? E essa é a proposta, né? Quando a gente estuda a doutrina espírita, qual é a proposta? O amadurecimento espiritual, porque com esse amadurecimento nós temos uma visão diferente do que está acontecendo e assim nos dá segurança. Para tomarmos as melhores decisões. Então, é, a Ivone continua falando assim: Os romances espíritas, ditados aos médiums pelos espíritos escritores, mostram exemplos na vida real que nos edificam, ensinando-nos importantes pontos da lei de Deus que nos será indispensável aprender e respeitar. Uma vez, porém, Regressando à pátria espiritual, esses pecadores terão resgatado uma parte do débito e voltarão, então, novamente, aos cenários deste mundo, continuando seu programa de reparações e trabalho, a fim de pagar até o último centavo. É, essas reflexões é para que a gente tenha bom ânimo na nossa vida. Todos nós estamos em provas e expiações, né? O mundo está. Agora, estacionar nas provas e nas expiações é uma decisão nossa. E, às vezes, essa decisão é por falta da visão de futuro. Então, que a gente tenha é, sempre, como até diz a vinheta do, do nosso programa, né? Viver é a única opção, porque só há vida e vida e abundância. Ou nós vivemos aqui encarnados com esse, as limitações do corpo, vivenciando todas as nossas provas e expiações, ou continuamos vivos no mundo espiritual também sentindo, e aí, é, por falta do corpo físico, né, no mundo espiritual, a sensibilidade fica muito maior. E aí, nos traz um, um sentimento de dor é, maior também, porque a sensação, a percepção do espírito, sem o corpo, né, que nos dá limitações, nós vamos é, realmente ter prantos e ranger de dentes. Então, que a gente é, agradeça muito as nossas reencarnações. Vamos agradecer esta reencarnação que nós estamos passando, o corpo que nós temos, as limitações que nós temos, porque são freios para evitar dores maiores. É, e quando a gente pensa dessa forma, sente dessa forma, nós estamos no processo de amadurecimento. É quando alguma coisa nos acontece e a gente fala assim: eu tenho certeza que isso foi o melhor. E daqui a pouquinho a gente percebe que alguma coisa que aconteceu que a gente não gostou, num momento, num determinado outro momento lá na frente, a gente olha e fala: que bom que aquilo aconteceu. Que se não tivesse acontecido, sabe-se lá o que, é que eu faria. É. E aí ela continua: <laughs> de qualquer forma, ele, o delinquente, não estará perdido. Nunca estaremos perdidos nem o delinquente. Ele também é filho de Deus. Agora, por conta das suas escolhas, ele vai ter lá as suas reações. Né? Para cada ação tem uma reação. E que a gente não se prenda muito às escolhas dos outros, porque senão a gente entra no clima da vingança. Né? Queremos ver quando que o outro vai pagar, como o outro vai pagar. E toda vez que a gente se distrai querendo ver... Quais as consequências da vida de outra pessoa, nós perdemos o, o foco da nossa. E aí os obsessores fazem a farra. Toda vez que a gente se distrai com a nossa vida, a gente dá brecha para os obsessores. Então, continuando aqui, ela diz: A custa de sofrimentos, resgatará os débitos do passado, tornando assim ao Pai redimido. A parábola do filho pródigo é a lição que Jesus nos dá a tal respeito. Essa parábola que é belíssima, ela está narrada em Lucas, no capítulo 15, nos versículos de 11 a 32. Essa parábola, a gente tem que ler, tem que estudar, porque quantas vezes nós somos o filho que nos rebelamos, queremos os nossos direitos queremos viver a vida como a gente quer decidimos nos afastar das leis da proteção do pai vamos ter uma vida depois é, quebramos a cara acontece tantas coisas fazemos uma reflexão e voltamos voltamos quando nós não deixamos o orgulho né é, prevalecer é quando a gente pensa assim nossa eu errei e eu preciso de ajuda. E aí a gente retorna a, a essa casa do Pai. A gente retorna para as leis, para a compreensão das leis de Deus e assim é continuar. Então essa parábola do filho pródigo ela pode ter assim inúmeras né, reflexões, inúmeras. É belíssima e que a gente adquira o hábito de ler essas parábolas. Porque foram contadas por Jesus, por objetivos de mexer com a, o nosso psicológico, com o nosso emocional, mas mexer no sentido de levar-nos ao amadurecimento. Né? O, tudo que os espíritos querem, a proposta dos espíritos é que a gente amadureça. E a gente só pode amadurecer através ou da dor, né? ali o tempo inteiro sentindo a dor, mas a gente pode amadurecer através das reflexões, dos estudos, de prestar atenção o que está acontecendo à nossa volta é, temos tantas coisas para que a gente é, preste atenção de uma forma assim é, efetiva que nos vá que nos leve à evolução e muitas vezes a gente decide desperdiçar o tempo, com distrações e o tempo passa de qualquer forma e a gente não não usa esse tempo ao nosso favor para nos impulsionarmos para o nosso progresso espiritual. E aí ele ela continua. Não seremos, portanto, esmagados por uma justiça implacável. É, é, isso é muito bonito que ela fala, né? Essa justiça de Deus não é para nos esmagarmos, não é isto. Tanto que a gente erra assim em atacado e a gente pa paga em suaves prestações nas reencarnações. Porque o objetivo não é ser punitivo, é ser corretivo. Então, quanto mais a gente se corrige, menos a gente sofre. Quanto mais a gente se empenha para a nossa evolução, mais ficamos leves é a proposta de Jesus, né? Vinde a mim, porque meu jugo é suave e meu fardo é leve. Então é essa é essa percepção realmente. E ela continua. Estudemos, pois, a doutrina do Consolador, para conhecer toda a grandeza e lógica do perdão e da justiça. Porque se a gente não Fizer esse estudo, nós não vamos entender essa lógica do perdão e da justiça divina. E quando a gente não entende essa lógica, a gente entra numa faixa, numa vibração de vingança, porque a gente não quer a justiça, a gente quer a vingança. E ah, o sentimento da vingança, o processo da vingança, a vingança ela não tem fim, ela nunca fica saciada. Se uma pessoa der um tapa no seu rosto e quando a gente entra no processo de vingança, essa vingança um tapa só no rosto da pessoa como a devolução não sacia, vamos bater muito mais e toda vez que encontrarmos a vontade de bater e de bater sempre, porque a vingança ela não dá saciedade e quando a gente vai estudando, estudando os casos, né, quando nós formos estudar cada caso em separado do livro Memórias de um Suicida, é para que a gente entenda esse processo de perdão e de justiça divina. E aí ela continua. É esse, minha irmã, o perdão que Deus nos dá. A vida eterna, desdobrada em incontáveis experiências reencarnatórias, na sequência das quais nos havemos de aperfeiçoar, até que consigamos refletir, sem sombra alguma, a imagem e a semelhança de Deus. Então, ela encerra esse capítulo e inicia um outro capítulo chamado Página Dolorosa. Então, está chegando o finalzinho do livro e os assuntos estão ficando mais denso e intenso, né? Então, esse Página Dolorosa, ela pega um trechinho. Das cartas de Paulo, é uma carta que ele envia aos Hebreus, no capítulo 13, versículo 1 e 2. Ela pega esse trechinho aqui: Olha. Seja constante o amor fraternal. Não negligencieis a hospitalidade, pois alguns, praticando-a sem o saber, acolherão anjos. Olha que linda. E aí ela diz. Na sociedade terrena, atualmente, existem problemas gravíssimos, como todos sabemos, os quais estão a desafiar todos os esforços, toda a boa vontade, todas as tentativas dos corações humanitários, das autoridades, dos dirigentes do país ou dos países porque trata-se de problemas mundiais. Para solucioná-los, sem que, no entanto, se apresentem inspirações legítimas a fim de, ao menos, suavizá-los. Parece, e é bem certo, que se processa uma revolução moral mundial para a renovação do planeta, exigindo de cada um de nós algo providencial para que os mesmos problemas sejam amenizados nem que seja com a prece de nosso coração em favor da humanidade que se desvaira, não sabendo o que quer, o que fazer ante a violência e a dor que a todos atingem e surpreendem. Olha, isso aqui está muito atual. É o que nós estamos vendo, que nós estamos passando aí essa revolução moral mundial, isso se faz necessário para quê? Para que haja essa renovação do planeta. Agora, para que tudo isso aconteça, está exigindo de cada um de nós algo providencial. E que cada um de nós tem que agir. E ela fala né, que para que esses problemas sejam amenizados, a prece. Nós precisamos agir em atitudes morais, sem ser moralistas. Porque o moralista é aquele que toma conta da vida dos outros. A pessoa de moral é aquela que dá exemplo porque já entendeu qual é a maneira certa de fazer. E que é através da nossa prece, dos nossos corações, em favor da humanidade. Então, nós estamos nesse processo né, de transição. É, nós precisamos é, fazer uma participação. Precisamos ser os trabalhadores do Cristo. Nós... Que estamos vivendo esse momento, estamos tendo uma grande oportunidade de nos associarmos aos trabalhadores de Jesus, de sermos propriamente os trabalhadores de Jesus, contribuindo na construção de um mundo melhor. Então, todos nós que estamos encarnados aqui neste momento, nós estamos assim, olha, num momento único, porque é o momento da transição e nós estamos fazendo parte. E a reflexão é, qual é a sua parte né o que que de fato você está fazendo Qual é a sua contribuição eu penso isso muito né o que que eu com o conhecimento da doutrina espírita é o que que eu estou fazendo para melhorar para participar dessa transição planetária já que eu estou reencarnada exatamente nesse momento então é, eu vejo até como um privilégio nosso. Termos o contato com a doutrina, sabermos da doutrina, sabermos dessa transição, estarmos vivendo e identificando dia a dia esse processo de transição, e que nós podemos fazer a diferença. Nós podemos agir. E nós precisamos nos unir através de quê? Do estudo. A Rádio Rio de Janeiro une. Quantas pessoas? É um próprio feixe de Varas é, nos reunindo para essa, essa vida, né? para essa decisão. Então, ela continua e ela diz: um de tais problemas no Brasil, do qual preferentemente tratamos, é a situação da infância abandonada, ou carente, embora não abandonada, a criança infeliz. Órfão de pais mortos ou mesmo vivos, muitas vezes porque irresponsáveis ou desaparecidos, a criança marginalizada, sem lar, sem amor, faminta, sem direção nem educação, analfabeta em sua maioria, doente física ou moralmente, sem nenhum princípio moral religioso, e por tudo isso, Futuros criminosos ou já delinquentes aos 13 e 15 anos de idade, como atestam as estatísticas oficiais ou dos jornais, frequentemente. É, a Ivone toca aqui num assunto é, muito sensível, né? Dessas, desse problema que nós temos no Brasil. Lá no nosso abrigo, né? Na nossa atividade que nós fazemos lá. É, nós temos esse trabalho com as crianças muitas vezes crianças órfãs de pais vivos e a gente percebe que essa situação independe da condição financeira porque lá é uma situação carente mas quantas famílias quantas pessoas nós conhecemos de uma classe social privilegiada economicamente, mas que a criança está órfã dentro daquela casa, sem nenhum limite, sem nenhuma direção, sem nenhum laço se estreitando, nenhum laço familiar. Então esse problema que ela se refere aqui está nas classes sociais mais pobres, né, onde nós atuamos todos nós atuamos, mas também em todas as classes, né? Vai da classe pobre ao milionário, existe essa criança infeliz, abandonada, órfão, de pais mortos e às vezes de pais vivos. E lá no nosso trabalho é, nós temos, nós falamos o seguinte, né? É, nós não perguntamos a religião de ninguém, mas na hora que a pessoa Passa pela porteira, lá é um sítio de 60 mil metros quadrados. Na hora que a pessoa passa pela porteira, o assunto é a doutrina espírita. As orientações, todas são à luz da doutrina espírita. Toda conversa nossa, todas as diretrizes, todas as esperanças e consolações que nós falamos, que nós damos, que nós acolhemos é baseado na doutrina espírita, porque a gente precisa fazer essa divulgação para os espíritos irem raciocinando, que são espíritos imortais, que estão no processo de reencarnação, de provas e expiações, já tiveram a jornada em reencarnações anteriores, terão outras no futuro, porque isso é que abre a mente, né, para a pessoa poder entender o significado da sua vida. E aí, nós vamos é, é, preenchendo essas lacunas né, do analfabetismo, das doenças físicas, das doenças morais, é, das dores, né, das, da falta de carinho. E aí, a gente vai fazendo um programa suprindo essas necessidades, mas impulsionando aquela família, aquele indivíduo. Impulsionando ele ao progresso e não é, estacionando ele naquela faixa de peditório, né? Não, nós vamos impus, impulsionando, vamos é, capacitando, profissionalizando, fazendo com que se tenha um entendimento da vida, da vida imortal, para que tenha um entendimento sobre Deus e o que, que está fazendo aqui neste planeta, nesta reencarnação. E assim nós vamos estreitando os laços de afeto, mas impulsionando esse espírito ao progresso. E aí ela continua. É um mal social, portanto, o qual talvez só a sabedoria divina poderá delimir. E do qual a sociedade é responsável porquanto, durante décadas e mais décadas, desinteressou-se da criança sem amparo nem recursos, enquanto se dava aos gozos de toda espécie ou ao comodismo egoísta, incapaz de uma reação franca e objetiva, para evitar que o número dos pequeninos infelizes crescesse ao ponto de hoje ser contado aos milhares e milhões. Então, se cada vez mais está aumentando né, essa estatística, nós estamos falhando. Então, qual é a, a visão lá do nosso trabalho? Né? O que que nós podemos fazer para progredir essa família? Porque a gente não, não dá, mas a gente capacita, a gente orienta, ou dá meios para aquele crescimento daquela família daquele ser. E aí ela continua, diremos nós, espíritas, que nessa triste falange estão incluídos espíritos devedores do passado para a aprovação e o resgate do presente. Sim, é possível, mas cumpre a todos os componentes da sociedade, a nós, espíritas, inclusive, pormos em prática os ensinamentos que vimos obtendo dos nossos maiores de além-túmulo há um século e do Evangelho do Mestre Nazareno há dois milênios em torno da proteção devida aos fracos e indefesos. Então não é porque temos uma visão da reencarnação do da lei de ação e reação que vamos discriminar as pessoas que estão passando por necessidade, é apenas na suposição que estão quitando os seus débitos, né? Então, isso seria até uma maldade, uma crueldade nossa ver dessa forma, porque muitas vezes são também estágios de aprendizado. E ficamos por aqui e continuaremos no próximo programa. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.